Meus amores, tudo bom com vocês? Bom, good evening, good morning, good night, good afternoon. Não sei que horas vocês estão vendo esse vídeo, então eu já dei todas as saudações, né? Bom, no vídeo de hoje nós vamos finalizar a apostila de volume número 1, como a tia prometeu, e vamos fazer o que restou dessa apostilazinha aí, que foram os exercícios, né? Alguns a tia já fez, alguns eu botei aí, mas com o gabarito, né? Para vocês tentarem fazer, tá bom? Então, come on! Bom, na page 22, na página 22, nós temos uns exercícios de números. Né? Agora são mais exercícios de números, cores, materiais escolares, que foi tudo que a gente aprendeu durante o volume 1, tá bom? Bom, aí do lado eu coloquei as respostas, tá? Da letra A, da letra B, da letra C, da letra D, da letra E e da letra F. Por quê? Esse aí, o número 4, precisaria de um CD, tá? Que são as lições que a gente faz em sala, com o um CDzinho, né? No colégio. Então, a tia já colocou as respostas aí para vocês, é só encaixando, né? Nas letrinhas, que são os materiais que estão em cima da mesa, né? Da professora. Bom, lá em cima tem os númerozinhos, né? Do 1 ao 10, para a gente relembrar. Então, ó, number one, number two, number three, number four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ok? Page 23, página 23. Na página 23 é muito facinho, eu já deixou aí a fotinha, mas nem precisa, vocês são muito inteligentes, não é? Vocês fazem os deveres antes de mim, na sala, antes de eu mandar, vocês já fizeram. Então, ó, tem os numerozinhos, vocês vão ligar o número ao seu nome em inglês, tá? O número 1, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, vai ligar a tradução em inglês. Um númerozinho na tradução em inglês. Page 24. Na página 24, tem uma somazinha, né? E nessa soma, vocês vão colocar o resultado, só que tudo em inglês. Vocês vão escrever aí, ó. Tá vendo? A tia colocou tudo. As respostinhas em vermelho, na cor vermelha, tá vendo? Então, ó, ali tem a mãozinha assim, que é o número 5. Então, vai escrever 5. E aonde tá assim? É o número 1. Então, ó, 5 mais 1, o que que dá aí? 6. Very good. Então vocês vão escrever 5, 1 e 6. Por quê? Porque 5 mais 1, 6. Entenderam? E vão fazer isso nas outras mãozinhas, nas outras somas que tem para vocês fazerem. Page 25. Na página 25, nós temos aí um labirinto. Aí já não estamos mais falando de números. Aí já voltamos a falar dos materiais escolares, né? Então, ó, help Zara. Ajude Zara a encontrar e colorir seu material escolar com as cores que você aprendeu em inglês. Então, ó, tem o labirinto. Como eu falei, eu já botei as fotos, da apostila com o gabarito, né? Quem conseguir fazer
Ótimo. Quem não conseguir, pode olhar no gabarito, não tem problema, tá bom? Então, ó, vai fazer aí, ó, o labirintozinho para chegar até a mochila da Zara. Como é que é mochila em inglês? Isso! Backpack. Very good. Então, vocês vão chegar até a mochila da Zara e quando chegar lá na mochila, vocês vão pintar a mochila e o material escolar que está dentro da mochila dela com as cores que nós aprendemos, tá bom? Na page 26 é uma musiquinha, né? Vocês depois podem ler com calma, tá bom? É uma musiquinha, na verdade é uma brincadeira, né? Porque eles estão ali na hora do recreio, né? Então eles estão cantando. Page 27. Na página 27, tá escrito assim: Do the math and color the picture. What is it? Faça as contas para achar os números. Depois, pinte a figura de acordo com as cores que correspondem aos números. Então, ó, vai fazer a somazinha dos números aí. Vocês estão vendo? Ó, tem 3 mais 2. 3 mais 2 é igual a 5. Então, vai colocar o númerozinho 5. 1 mais 3 é igual a. Oh, perdão, 1 mais 2 é igual a 3. 8 mais 1, 9. 2 mais 2, 4. E por aí vai. Como eu falei, eu já deixei a resposta aí, o gabarito, tá? E aí tem alguns números, né? Dessas somas saíram alguns números. Lá na figura da mochila, que vocês vão ter que pintar, tem vários númerozinhos distribuídos, né, no desenho. Então, onde tiver o número, por exemplo, 8, vai pintar de vermelho. Onde tiver o número 7, vai pintar de laranja. Onde tiver o número 1, de marrom. O número 4, de rosa. O número 9, de amarelo. O número 3, de verde. E o número 5, de azul. Que são as cores que correspondem, né, à soma dos números que deram aí. Tá vendo? As manchinhas de tinta. Então, vocês vão pintar as cores correspondendo os números, tá? E lá embaixo, que tá escrito assim, ó. It's a. O que, que material é esse aí? É uma mochila, não é? Mas aí vocês vão escrever em inglês. Backpack. Beleza? Na page 28, é bem facinho, né? Eu entrei na brincadeira e marquei os meus materiais escolares, tá bom? Ali tá perguntando, tá pedindo para vocês marcarem, com um coleguinha, mas como a gente não está na escola, vocês podem marcar o próprio material de vocês, tá bom? Tem aí em cima você coloca o seu nomezinho, ó, tá escrito name, coloca o seu nome. E aí tem school supplies. É como se fosse uma cartelinha, né, dos materiais escolares. Então nós temos lápis, que é pencil. Nós temos o caderno, que é o notebook. Nós temos a régua, que é a ruler. Nós temos o estojo, que é pencil case. E nós temos a borracha, que é eraser. Vocês vão marcar um xizinho onde é a cor do material de vocês. O lápis, qual é a cor do lápis de vocês? O meu é lilás. Eu fui lá na mãozinha lilás e coloquei um xizinho. E aí vocês vão fazendo nos outros materiais. Beleza? Bom, agora vamos aos nossos avisos, né? Pay attention, preste atenção. O trabalho avaliativo será publicado em arquivo Word
separadamente no site do colégio. O que vocês me mandaram foi a provinha avaliativa, né? Que eu disponibilizei lá no site e vocês me mandaram por e-mail. Agora vocês vão fazer o trabalho avaliativo, tá bom? Para poder juntar as duas notinhas, beleza? Fique atento ao prazo de entrega. E não esqueça de sempre colocar o nome e a turma no seu trabalhinho, tá bom? Não esquece de colocar o nome e a turma para a tia poder saber, né? E marcar lá na fichinha de chamada de vocês. A média do aluno será a soma do trabalho avaliativo mais a provinha avaliativa, tá bom? E por último, a nossa apostila do primeiro bimestre foi encerrada nessa última aulinha, mas na próxima aula nós já vamos utilizar a apostila de volume número 2, tá bom? Então, hoje nós encerramos a nossa apostila de volume número 1, e na próxima aula a gente já vai usar a apostila de volume número 2, tá bom? Lembrando que qualquer dúvida vou estar no meu e-mail, tá? Que eu botei aí na tela, mas também tem lá no site do colégio, lohanemedeiros@hotmail.com, ou no meu WhatsApp, tá? Então, eu tô nos grupos, tá? Do primeiro e segundo ano, 101A e 101B. E também estou no do segundo ano, que é o 201A e 201B, que são as turmas que eu dou aula de inglês, tá bom? Então é só me procurar, qualquer dúvida, estou à disposição. Um beijo, kisses, kisses, kisses. Bye, bye.